Aí, galera, Domingão em Maringá, frente ao Parque do Ingá, como que tá o movimento? Domingo, essa avenida de baixo fechada para o povo andar de bicicleta, caminhar, tá bem movimentado hoje.
galera, vão se inscrever aí no canal Turismo Maringá e Região, curtir, comentar. Estamos aqui no Parque do Ingá, aqui na pista de caminhada. Domingão. Sujeira, vamos.